Sobreviventes eram Otávio Alexandre, na guitarra Felipe Alves. Passando aqui para avisar para vocês que dia 25 a gente vai estar lá no Sarau Poesia da Hora. Encosta lá, leva uma poesia, leva roupa, leva mantimento. Não tem onde doar? Dia 25 é o dia, Rua Siqueira, Cardoso 277. Valeu, Mara, tamo junto, Nicanor. Vamos comparecer lá com testemunho de vida em ritmo e poesia. E o som é, na presença de Jesus, o som dos albergues. Bora lá! Toda vez da boca do pastor, Jesus te ama e quer te salvar. Entregue seus caminhos a Ele, e o mais Ele fará. Sobrevivente 01 veio para testemunhar que sem Jesus nada vou lucrar, nada vou lucrar. Fica firme, sim, fica firmão na presença de Jesus. Fica firme, sim, fica firmão na presença